Lembra, se alguém falar alguma coisa, você me chama. Tá. E aí, aqui quem fala é Chuchu Bambino Gamer. E hoje a gente vai jogar o lindo e o maravilhoso Bed Wars. Então, bora. Eita! Então, bora lá! Uhul! Eu adoro Bed Wars. Eu adoro Bed Wars. Tá, por enquanto só tem duas pessoas. Eita! Com um passe de mágica, vem um motor de pessoal. E eu pego que eles ficam bugados. Então, já ficou cheio. Engraçado que, tipo assim, de repente, só tem duas pessoas na sala. Aí, tipo assim, aparece um monte de gente. Um passe de mágica. 5, 4, 3, 2, 1, vai! Tá, eu acho que o pessoal vai proteger a cama enquanto eu saio. Eu vou ficar falando, tipo, muito, mas é claro que eu vou falar, né? É, pra eu, tipo assim, dar uma ensaiada. Ensaiada não, fica boa aqui. Vamos ver, pegando a madeira. Ah, então, já que a menina colocou esse negócio aqui, deixa eu proteger aqui com um negócio aqui, assim. Tá, só tenho só mais um. Então, eu vou tampar esse. Tá, enquanto isso, eu vou pegar aquilo ali. Uhum. Então, eu só preciso só de mais um ouro. Isso, tudo beleza. Então... eu já peguei com uma espada de ferro. Agora, vamos ver o que eu posso comprar mais. Eu vou comprar lã, é claro. Todo mundo precisa de lã nessa vida. Vou comprar... vamos ver... eu não sei o que comprar. Acho que eu vou comprar aqui... isso e isso. Pra vai que eu quero visitar lá uma... como nome mesmo? Uma ilha, né? Tá bom. A garota vai proteger a cama, então tá. Enquanto a gente parte para o brilhante. Opa, opa, opa. Opa, vamos pra lá, é claro. Vamos ver quanto de lã tem esse pessoal. Eita, gente! Não, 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 não. Ai, morri! Já no começo a gente já morreu, ó. Ó, lindo, maravilhoso, né? Ai, ai. Vamos ir pro próximo vídeo. No vídeo não, vamos pro próximo, ó. Próxima partida. Eu não gosto muito desse mapa. Eu acho meio ruizinho ele. Vamos lá. Próxima partida. 10 pessoas. Entrei como, ó. Ah. 8 pessoas, tá bom. Vamos lá, vamos lá. 20 segundos. Aí depois aparece 10 segundos de repente, né?
Tá, 10 segundos. Quero ser do time azul, brincadeira. 3, 2, 1, vai! Ah, sou do time vermelho. Vermelho, eu falo vermelho, tá? Muito engraçado. Vermelho. É isso, sim. Tá. Aqui. Uhul! Eu vou comprar aqui o básico e lindo. Vamos lá. Tá, tá faltando um. Ah, então vou deixar esse daqui pra aqui. Tá, deixa eu pegar aqui. Tá. Deixa eu ver o que eu posso comprar. Eu vou comprar agora uma espada de pedra. Lã. Lã é vida. Depois agora eu vou comprar... Aqui 10. Vamos ver que eu posso comprar isso daqui, é claro. Agora só falta comprar um machadinho, é claro. Tá bom, tá bom. Agora é só depois daqui assim. Tá bom. Ó, essa pessoa aqui que protegeu a cama, ela protegeu bem, mas também tinha que proteger com... Qual é o nome? Eita, nós, esse é o problema. Eu vou fazer assim, ó. A pessoa não constrói direito aqui a ponte. Anda! Estou muito triste. Ai, cadê aqui o vermelhinho? Vermelhinho, vermelhinho, vermelhinho. Vamos ver. Tá bom, deixa eu comprar aqui uma espada de novo. Daí, gente, depois dessa partida, eu vou... Tipo assim, eu vou em... Tipo assim, duas partidas em... Tipo assim, duas partidas de Bad Wars, então... Vamos ver... Aí depois é uma outra partida, tipo assim, duas partidas de uma outra coisa, duas partidas de outra coisa. Seria legal. Seria legal. Tá bom... Por que a pessoa fica deixando o ferro e o ouro aqui no meio do caminho? Opa, não, quero essa lã. Essa lã é minha. Isso sim. Jeitinho, bonitinho. O pessoal estraga a ponte desse jeito. Mas eu gosto de estragar a ponte dos outros times. Eita. O cara destrói minha ponte, né? Ai, meu Deus. Eu sempre tiro a lã da minha mão. Tá bom? Tudo ótimo. Aqui, eita, já tá aqui o vermelhinho. Ai, morri, o vermelho é muito bom. Tá. Ai,
Olha, eu já tô aqui. Vamos lá ver. Tá bom. Eu quero quebrar muito a cama do vermelho. É muito bom. Ah, não, já quebraram. Eu não tinha visto. Ah, de novo isso. Meu Deus do céu. Gastei já uma luzinha. Ah, eu matei ela, mas eu caí. É, básico. Opa, agora só tem um vermelhinho. Vermelhinha, vamos, vermelhinha, vida, vermelhinha, amor, sei lá. Tá, vamos lá. Tá bom? Deixa eu deixar aqui. Eu vou deixar aqui o ferro lá dentro, é claro que depois eu vou precisar quando eu voltar. Olha, o cara tá. Oh, eu tive uma ideia. Garotinho, com licença, por favor. Isso, obrigada, amigo. Eu lembro. Tinha uma pessoa muito tempo atrás que eu joguei. Oi! Filhota? Branquela. Eita, isso foi de alguma coisa, eu escutei. Ih, vão te matar. Não, volta no jogo. Eita, não me matou não, haha. Eu lembrei de uma pessoa há muito tempo atrás que eu joguei lá o Minecraft. Ai, meu Deus. Que ela fez tipo um meio que um parkour aqui na ponte. Ficou muito legal, gostei. Ficou muito legal esse parkourzinho. Deixa eu ajeitar aqui a ponte que eu gosto de ajeitar as coisas. Ó, ajeitei. Que não destruí essa ponte. Pelo menos agora eu não tenho o vermelho para atrapalhar a gente, né? Rasparam diamante não. Ah, tá. Rasparam a esmeralda. E olha que Ô, Jujuba. Então, gente, eu vou fazer essa pontezinha de ferro que eu tinha dito pra vocês e eu vou mostrando como se faz. Eita. Ô, azulzinho chato, padre Deus. Pronto, matei. Tá bom. Tá bom. Só tem dois. Meu Deus. Agora eu vou proteger a gente muito, tá, gente? Então vocês só vão ver eu cobrindo aqui. Opa! Eu vou cobrir aqui assim, ó. Que coisa! Raiva também. Tá bom. Vamos ver. Qual que eu posso jogar agora? Eita! Tirei aqui. Opa, vamos para um outro servidor.
Vamos ver se tem algum jogo legal aqui no Cubecraft. Tá. Vai, vai, jogo. Vai, porque não tá indo. Tá bom. Peraí, deixa eu ver uma coisa, gente. Deixa eu achar o meu nome. Obrigado. Eita. Eita, eita, o que tá acontecendo? Deixa eu ver aqui meu nome. Cadê GG Minigamer? Ah, tá. Oi, fofo. Vamos ver. Luxland. Lá bem. Vamos ver. PVP, Arcade, Skywars. Skywars, vamos sentar Skywars. Eu nunca fui no Skywars. Então eu vou ficar meio quietinha só pra poder, tipo, solo. Times, é claro, time. Ô, time. Agora foi. Eita, nós, eu quase caí. Meu Deus. Deixa eu fazer aquele parkour ali que parece legal. Nossa! Júlio, você tá muito boa hoje, né? No parkour. Você já caiu no segundo. Meu Deus. Meu Deus, gente, não quero cair. Dessa vez eu não quero cair. E eu caí, né? Eu não quero cair, mas eu caio. Lendo. Lendo. Ah, não. Tete, quantas pessoas? Ah, só te duas? Então tá. Dá vontade de quebrar assim já indo. 4, 3, 2, 1, vai. O amigo pegou tudo em mim. Deixa eu já pegar aqui umas experiências. Experiência. Isso daqui. Isso daqui eu não vou precisar. E isso daqui. Massa dourada. Bolo. Uhum. Tá. Deixa eu pegar umas experiências. Tá bom. Ah, parece que não tem mais nenhum baú. Júlia. Não cai? Agora não. Mais bloco, bom. Deixa eu colocar isso daqui assim, só pra me proteger melhor. Vamos ver o que eu posso pegar. Eu gosto de balde de lava. Ah, e essa espada é boa. Eu vou deixar o bolo aqui assim. Deixa eu ir lá. Vai lá, garotinho.
Olha, muito obrigada, garotinho. Opa, experiência. Deixa eu pegar esse daqui. Opa. Só um momentinho. Tá bom. Eu tô com muito medo de sair, gente. Tá bom. Tô triste. Só faltava eu? Sério? Sério, só faltava eu? Olha! Cara! Eu vou lá fazer só mais uma partida de times. Tá bom. Tá bom. Eu vou fazer aquele parkour ali de novo. Eu quero tu conseguir fazer ele. Uhul, gente, consegui. Meu Deus. Uhul. Eu consegui. Uhul. Não. Então eu sou junto com aquele pandinha ali. Então eu já vou pra aquele. Eu já vou pra aquele outro. Aqui mais experiência, isso. Opa, essa armadura é boa aqui assim. Eu vou pegar só esse machadinho, gente, pra poder, tipo, batalhar junto com ele. Vamos ver. Ah, olha, mais experiência. Bastante experiência, que bom. Aqui, ó. Consegui. Bloco, bloco, bloco é bem-vindo. Só vou dar só mais uma olhadinha. Opa, mais bloco. O bloco é muito bem-vindo. Aquele bloco ali eu vou deixar. Tá bom. Deixa eu ver aqui se tem coisa aqui em cima. Opa, experiência. Eu gosto bastante de experiência. Experiência é muito bom. Ah, então só tenho essas aqui de experiência por enquanto agora aqui.
Vai, gente, eu não quero morrer. Ai, morri. Tá, eu já fiz duas partidas aqui de Skywars junto de dupla. É muito bom, gostei. Acho que eu vou trazer mais. Acho que eu vou trazer mais Skywars de dupla, adoro. Ah, vamos ver. Bingo, não. Vamos ver. Tá, eu acho que por aqui. Eu não conheço muito desses jogos aqui assim, do tipo. Vamos ver. Aqui tem vários jogos. Eu adoro esses jogos. Bad Wars eu adoro. Heed Seeker. Nunca joguei. Eu acho que eu vou jogar um pouquinho depois. Skywars. Dead Run. Turbo Ring. Block Power. Survivor Games, é que Survivor Games eu acho que eu já joguei com o Mandin. Gravity eu também gosto. Murder in Villain, The Lab, também gosto do Lab. Hanbride, Splag. Gente, eu vou ver esse daqui do Hide Seeker. Eu já joguei, eu acho que eu já vi alguém jogando. Eu acho que eu já vi. Tá bom. Não tem algum parkourzinho aqui, não. Assim, até parkourzinho que eu não tenho que parkour. Parkour Star and. Ah, tem parkour sim, que bom. Opa, o que eu fiz? Ah, entendi. Opa. The Token Site. The right. Tapo. Tapo. Ah, eu caí. Ah, vou ter que voltar ali, gente. Que coisa. Vai, Júlia, você consegue. Eu sou muito ruim de parkour. Até esse daí, porque parece, tipo assim, mal fácil. Ai. Ai, que coisa. Vai. Eu consigo ir mais rápido do que você, menino. Ah, não. Nem consegue ir mais rápido do que eu. Run. Nossa. Vamos ver. Eu sou o quê? Eu sou um... Tá bom. Vamos ver onde que eu posso ficar. Ai, gente, não sei. Tá, eu tô aqui. Ai, meu Deus, eu tô com muito medo. Joguei aqui uma. Vamos ver. Ainda nenhum. Ninguém aí no chat. Tô com medo. Tô com muito medo. Eu quero pular, mas eu não consigo. E agora? Se quer agora. Olha eu, gente. Olha essa linda pessoa com... Parece que eu tô com capacete de astronauta. Eita. Ih, recebi uma espada.
Bate, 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 bate com toda a força. Vamos lá. Eita, nós. Oi, meu coração tá batendo. Tá bom. É verdade, dá pra ir pra lá mesmo. Eu esqueci que eu já vi alguns vídeos dos pessoal escondendo aí. Deixa alguns esconderijos. LOL, tô easy. Será que é easy? Será? Ai, meu Deus do céu. Eu vou bater com toda a minha força. Eu não quero, eu não quero ser do seu time. Eu não quero. Morri, é claro. Vamos ver. Opa, eu sei, tinha uma pessoa lá no cinema, onde que eu tava. Ele, deixa eu ver se... Ah, tem. Ah, sou eu que morri. Uhul! Ah, você não é páreo para mim. Tá bom. Tá bom. Deixa eu ir pra esse canto aqui. Vamos ver o que mais. Eu vou lá na livraria, vai que tem. Tem algumas. Peraí, eu tenho que ficar de olho em tudo. Ali, livraria. Achei, achei! Uhul! Tá bom. Aqui eu achei um. Tá, tá. Não, 10 segundos. Ai, game over, perdemos. Uau. Tá bom. Tudo ótimo. Vamos lá. Tá bom. Eu vou encostar aqui. Gostei. Deixa eu lá fazer aquele parkourzinho. Vou comer, difícil. Vamos lá, ali. Vamos lá. Tá bom. Ah, não!
Ai, que coisa! Agora eu vou ter que voltar aquilo ali, aquela parte. Ah. Vamos lá, eu consigo, eu consigo. É só você. Tá bom. A partir de já vai começar. Deixa eu escolher qual eu posso ser. Eu quero ser uma folha. Eu tinha esquecido que tinha que escolher. Aí naquela outra partida eu tipo fui sorteada. Eu sou uma folha, então tá, eu sou uma folha. Tá bom, tô aqui escondida. Olha o touch block, eu vou ficar até de olho assim. Porque vai que depois eu vou ser um seeker, aí depois eu vou saber onde que tá o pessoal. Tanto, meu Deus. Tá, eu sei que entrou alguém por essa loja. Tô com medo. Eu tô com muita vontade de pular, mas eu não posso. Olha aqui, olha aqui. Eu tô lá dentro. Ai, meu coração tá batendo! Meu coração tá batendo! Ai, gente, já passou dois seekers aqui, meu Deus! Gente, meu coração tá batendo! Eu tô com tanta vontade de bater neles. Tô com medo. Meu Deus. Gente. Ai, meu Deus do céu. Nossa, tô com muito medo. Ai, um cercar ali. Ó, passou lá se assim, atracando ali. Enquanto eu tô aqui me escondendo, eu não tô tranquila. Meu Deus, tô com muito medo. Meu Deus, meu coração tá batendo aqui, ó. Meu Deus. Gente. E o pior, que aparece aqui no cantinho, lá no inventário, os objetos que tá faltando. E de repente vai aparecer uma folha lá. E quem é essa folha? Eu, né? Sou Ai, meu Deus do céu, tô com muito medo. Eu quero muito sobreviver nessa partida. Ai, meu Deus, que medo. Tá, ainda tenho alguns minutos, mas ainda dá pra sobreviver. Gente, eu tô com muito medo. Gente, eu tô no level 2 aqui, meu Deus. Meu Deus. Gente, ela vai bater em mim. Não, não, ela não bateu em mim. Que bom, que bom, que bom. Meu coração tá batendo já, tipo, tum, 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 tum. Olá! Tum, tum. Tum, tum. Vai, Julia, você consegue sobreviver? Você consegue! Com todas as suas forças, você consegue sobreviver! Ai, ainda tem alguns minutos. Ai, meu Deus do céu. Ai, eu tô com muito medo. Gente, eu tenho que sobreviver. Meu Deus, olha o tanto de seeker aqui contra os seekers. Meu Deus, meu coração vai. Tipo assim, o meu coração tá batendo aí no Minecraft. E daqui a pouco vai, tipo assim, bater bem forte mesmo. Vinte, meu Deus. Ele vai bater em mim, ele vai bater em mim, ele vai bater em mim, meu Deus, ele vai bater em mim. Ele não bateu. Eu tô com muito medo. Ele vai bater. Ah, vai bater em mim. Meu Deus. Não, ela não bateu em mim. Tá bom. Vai, vai.
Só acabar esses 1 minuto sair. Meu Deus, eu vou conseguir ver se sobreviver, por favor, que eu consigo. Por favor, eu consigo. Não bate em mim, garoto. Não bate em mim, garoto. Não, garoto, você tinha que bater em mim. Tô triste. Eu pensei que eu ia sobreviver. Gente, os minutos. Tô triste. Ai, ai. Até que foi um bom esconderijo. Estou muito triste. Estou muito triste. Tá um bloco de lã, um bloco de lã. Onde que tinha um bloco de lã? Ah, gente, a gente vai perder. Pra quê? Ah, que raiva. Ah, parece que tchau mundo, eu perdi, mas pelo menos eu fui pro level 2. Só tá bom. Ai, gente, eu fiquei tão triste, quase consegui ganhar. Tava tipo assim, ai meu Deus, vou ganhar, felizinho assim. Mas de repente, né, a Julia perdeu. Que raiva. Tá, vamos ver que jogos a gente vai jogar também. Peraí, eu gosto de ir nesse negocinho aqui, ó. Put. Tá bom. Que jogo eu posso ir? Tem vários outros jogos aqui. Survival Games, Sky Wars, Bad Wars, Sky Wars Gigantes. Eu vou ir nesse daqui. Min regular. Click Minion. Eu vou dizer aqui. Que parece. Uhul! Nossa, que legal. O cara se jogou, eu também quero me jogar. Eu vou me jogar. Uhul! Uhul. Ah, não. Não, não me joguei. Uhul, baby. Legal se jogar. O que que é isso? Ai, meu Deus. Acho que aqui não tem nada mesmo. Não tem nada. E tipo, eu dei a volta. Minha volta não. Eu dei a volta aqui. Peraí, deixa eu vir ali. Que lá parece ter alguma coisa. Tem que conhecer o lugar, né, gente? Ah! Tava bem? Ai, meu Deus. Oi, garotinho. Tudo bem contigo? Eu tô me jogando. Nossa, vai demorar um século. Vai, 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 vai. Se joga. Meu Deus. Tá, agora como eu saio? Não dá mais pra sair. Ai, a gente tá presa. Agora. Ai, meu Deus do céu. Gente, eu não consigo... Ai, meu Deus. Agora eu vou ter que ficar, tipo assim, a hora toda aí. Meu Deus do céu. Ai, gente. Eu estou presa, tô muito triste. Triste, triste, triste.
Saí, gente. Porque eu tinha que... Ah. Parece que até o menino resetou. Ah, aqui não tem nenhum parcozinho, não. Ah, coisa chata. Tá bom. Então, eu vou pular bem ali assim, ó. 13? Não, eu não vou pular. É assim, eu vou morrer. Pula, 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 pula. Garoto, não, garoto, não se joga, não se joga. Você vai ficar preso, só tô te avisando. Ela nem me escuta. Eu vou ficar naquele ali, ó, que dá pra se soltar. E aí, garotinha, você sabe como você tá se sentindo? Eu fui mais pior do que eu fui bem ali. Vamos ver o que dá pra fazer. É que não tem nada pra fazer. Só se for parkour disso daqui, ó. Tá, já fiz. Pronto, fácil. Ah, não dá pra pular. Ah. Ai, gente, eu não consigo, meu Deus. Ai, meu Deus. Fiz. Facinho de fazer. Ah, não! Será que tem como subir lá em cima? Da torre. Eu acho que é uma torre, né? Sei lá. Não? Opa! Pronto, cai do mapa. Quer dizer, não era pra fazer isso daqui não, gente. Vamos lá. 5 mais 4 mais 4 9 mais 4. Você já tá com fome? Não, então posso tirar a casa? Tá, tudo bem. Que assim peguei bloco. Até peguei isso aqui.
Tá. Tá bom. Aí, um creeper. Eu tô com bastante coisa até. Que bom que eu matei ele. Nossa, gente, eu tô com muita coisa. Nossa, olha. Eu tô com bastante coisa até, hein? Tô com coisa, tô com bastante coisa. Eu queria que pudesse fazer, tipo, uma mochila aqui. Nossa. Ah, deixa aqui. Ah, deixa eu ver aqui. Deixa eu comer aqui uma cenourinha. Tá. Jogar coisas fora, que eu adoro pegar coisa, mas eu tenho tanta coisa aqui que não dá pra pegar mais. Pronto. Eu adoro pegar coisas. Não tem nada de útil aqui. Opa, deixa. Por que eu fui eliminada? Eu vou jogar só mais um, gente. Eu adoro. Eu acho que eu gostei. Vamos ver. Eu vou me jogar, uhul, baby, uhul. Bab on the car. Não, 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 não. Vamos ver. Eu vou pra lá, 1, 2, 3 e... I believe. I can fly me. Eu vou conseguir. 1, 2, 3 e... Eu vou lá naquela outra ponta, então. Aquela um pouco mais... Pra... E... Ah, conseguiu! Ah, por que eu não consigo pular?
Eu vou me jogar. I believe. Eu adoro me jogar, né? Eu já explorei esse mapa. O que aquele garotinho tá fazendo? Ai, garoto. Vamos ver. O que eu posso fazer também, garotinha? Que tá acontecendo? Eita, caí, pronto. Eu tenho que vir para aqui assim. Vamos lá. Tem um gratinho ali. O que ele tá fazendo? Oi. Então tá. Ah, entendi. Por que ele se jogou? Consegui de segunda. Ai, não acaba nunca, não acaba nunca. Tarará, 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 pá, pá, pá. Eita, oi, moço, tudo bem contigo? Olha, deixa eu mostrar a skin dele. Olha que bonito, que legal. Nunca vi esse minério. Eu acho que nem existe, né? Quer falar que aquela esmeralda tá errado, porque a esmeralda ela, tipo, é umas bolinhas. E olha os olhos dele. Uhul! Adoro TNT. Ah, não, isso aqui sim. Olha. Deixa eu ver se eu acho mais TNT. Dano instantâneo. É, por enquanto ainda não. Não. Eu quero TNT, meu Deus. TNT. Dano instantâneo.
Não. TNT, cadê você? Aqui, TNT. Eu quero bastante TNT pra explodir as coisas. Cadê você, TNT? TNT, TNT. Opa, aqui passou aquela. Vida instantânea. Eu vou querer essa daqui. Não. Cadê você, TNT, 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 TNT. Vamos ver aqui dentro se tem uma TNTzinha bonitinha. Ah, tem aqui. TNT, TNT. Amamos você, TNT. Vamos ir para aquele ali. Vamos lá. Vamos ver. Eu acho que já vim nesse daqui, né? Desculpa. Já foi naquele outro barco, parece que tem coisa. Matei. Meu Deus, consegui. I believe I can fly. I believe I can fly. I believe I can shine. Três blocos dá pro gasto. Eita, nós. Ah, que coisa. Vamos ver. Lápis lazuli, cadê você, lápis lazuli? Aqui, lápis lazuli. Ali, lápis lazuli. Tá, vamos. Eita, clareou tudo. Que bom. Vamos lá. Ok. Vamos lá. Opa, deixa eu pegar aqui essas coisinhas. Que a gente merece. Tá.
Vai, Júlia, você consegue alcançar ele? Morreu, total. Gente. Vida instantânea. Ah, não! Júlia. Eu adoro isqueiro. E eu adoro pegar fogo no meio. Pera aí. Ah, gente. Opa, pera aí. Opa. Voltei. E penso que eu... Cara... Vamos ver. Ah, gente, acho que eu vou matar. Pera, gente, coisa é essa? Pera aí. Então, gente, aqui. Então, gente, vou acabar o vídeo, então. Tchau, tchau. Não, já? Já. Por quê? Porque sim. Olha lá, olha que bonitinha. Deixa eu ver aqui. Aqui, olha que bonitinha. Eita. O que tá caindo aqui? Não é que o senhor empurrou, aí... acabou. Né? Parou? Vai. Tchau, gente. Tchau. Manda um beijo.